Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo desse lindo porta-coque. Olha que lindo, pessoal! Esse aqui eu fiz para minha filha. É muito fácil de fazer, não é difícil. Coloquei essa linda flor, que é a rosa linda. Eu tenho ela aqui no canal na tiara, vindo muito bem dessa flor, tá? Como no bico de pato, como na tiara. Coloquei um detalhe aqui de manta de strass na ponta. E é isso aí. Espero que vocês venham gostar desse lindo papo de hoje. Eu vendo de R$ 35, tá, pessoal? Sugestão de valor. Vamos lá para as medidas? Vou mostrar aqui para vocês a tiara. A tiara é essa, pessoal. Tenho ela aí no canal, tá? Vou deixar o link na descrição aí do vídeo, o link do passo a passo dessa linda tiara, tá bom, pessoal? O que vamos precisar? Eu vou usar aqui meia pérola número 6, tá? Já fiz as pétalas aqui da flor. A gente vai precisar de 19 pétalas dessa, tá? Para fazer a flor, vamos precisar fita número 9, 19 pedacinhos de 8 centímetros. Para fazer o nosso porta-coque, vamos precisar de fita número 9. Vamos precisar de uma vez de 80 centímetros. Como é muito grande, não dá para vocês ver tudo aqui, tá? 80 centímetros, tá bom? Vamos precisar também de dois pedacinhos de manta de strass para colocar na ponta de 4 centímetros. Vou precisar de duas tiras dessa aqui de 20 centímetros com três tirinhas de strass, tá bom? Vamos precisar de um círculo de feltro de 6 centímetros por 6 para a gente estar fazendo o acabamento da rosa. E vamos precisar também de um pedacinho de feltro de 8,5 de altura por 20 centímetros de comprimento, tá bom? Vamos fazer aqui o nosso acabamento com feltro. Enquanto vai colando, vocês podem estar fazendo com cola quente, mas eu prefiro fazer com a cola fria de silicone, que a gente pode ir regulando, né, para ficar perfeito. A cola quente colou, não solta mais. Aqui a gente vai marcar o nosso feltro no meio. A nossa fita aqui de 80 centímetros, a gente marca ela no meio também. O que é que vamos fazer? Vamos vir, vamos colar ela rente ao meio aqui com silicone, tá bom? Vou passar a cola no meio. E vou vir e vou colar aqui. E agora a gente vai passar a cola aqui, ó, em toda esta superfície. E vamos colar a fita no feltro dos dois lados, tá bom, meus amores? Vai ser um vídeo mais longo, porque eu quero fazer todos os detalhes aqui com vocês. Algumas partes eu vou estar acelerando, né? Para não ficar muito longo o vídeo. Mas o importante é vocês aprender a fazer certinho, né? A gente vem, cola aqui certinho. Agora a gente vai vir e vai colar essas partes do feltro aqui por cima, tá? Passo cola em toda a extensão do feltro. Igual eu falei, vocês podem estar colando com cola quente. Só que a cola quente não tem como vocês ficar tirando do lugar, né? Se colar errado. Colei aqui. Agora eu vou vir, vou passar aqui do outro lado, tá?
Ficando assim, pessoal, ó. Essa parte aqui é a parte que a gente vai usar pra tá colando as pérolas, tá? A gente vai tampar essa parte aqui, ó, que tá aqui por cima. Essa parte aqui é o acabamento perfeito, tá? A gente vai colar as pérolas por cima aqui, tá? Aonde que tá esse cortezinho aqui, tá? Agora, enquanto aqui vai colando, eu vou fazer as pétalas das flores. Vamos fazer todas assim. Vou fazer três aqui com vocês, tá? Minha cola começou a derramar aqui. É, a gente vai dobrar assim, vamos fazer assim e vamos trazer aqui por cima. E vamos colar com isqueira aqui, selando as pontas e unindo aqui uma à outra. Aí vocês vão fazer isso aqui com as 19 pétalas, tá bom? Já fazemos aqui as pétalas. Agora, a gente vai colar esses strass aqui nas pontas. Eu não colo com cola quente, porque cola quente solta. Eu uso a minha cola Pega-Mil 6000, tá? E vamos passar aqui, ó. Já fiz o teste, cola quente solta. E a Pega-Mil não solta, tá, pessoal? E vou colar aqui. Porque enquanto vai secando, a gente vai montar depois a nossa flor, tá? Eu tô passando o que eu já testei e não soltou, tá, pessoal? Agora eu vou tá separando aqui as pétalas das camadas, quantidade de cada camada, tá? E volto aqui com vocês, tá bom? Separei as camadas aqui, pessoal, são... Uma camada com 8 pétalas, uma camada com 6 pétalas, uma camada com 2 pétalas e uma com 3 pétalas, tá? A com 8 e a com 6 a gente colam da mesma maneira, mas a com 3 e a com 2 é diferente a maneira de colar. Vamos lá? Vou colar aqui uma com vocês e as outras eu vou dar uma acelerada na de 6, tá? A gente passa cola... E cola ela no meio mais inclinada, tá? Vamos fazer isso com todas. Vamos colando no meio e vamos inclinando a pétala assim, ó. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pétalas. Agora a gente vai passar a cola e vai colar essa outra aqui. Ficando assim. Agora eu vou fazer a outra com vocês com um vídeo um pouco acelerado, tá? De 6 pétalas, é cola da mesma maneira. Agora, pessoal, com 3 pétalas, a gente não vai colar inclinado, a gente vai colar no meio, mas vamos colar reta aqui, assim, ó. Mas vocês podem fazer outra flor, tá? Já vi pessoal já fazer com a flor boleada, tá? Fica muito bonito. Agora eu vou vir e vou colar essa aqui. A gente pode tá passando um pouquinho de cola aqui onde tá soltando, tá? Pra depois, a hora que a gente colocar lá, não soltar. Passa nessa aqui também. Ó. Já começou a montar o nosso miolo. Agora, vamos fazer a de... Tem linha de cola aqui. A de 2 pétalas, que é o botão, né? Vamos colar da mesma maneira. Minha cola dá muita linha. Agora a gente vai vir, vou passar um pouquinho de cola aqui, vou colar aqui, e agora eu passo um pouco de cola aqui
e colo aqui, ficando assim o nosso botão, tá? Agora a gente vai começar a montar aqui a nossa flor. Gosto de passar um pouquinho de cola aqui. Vocês vão observando as dicas, tá? Aí, pessoal, agora eu vou montar aqui com vocês. A gente vai vir, vai colar o nosso filtro aqui. Passo cola aqui em volta do meu filtro. E vou colar ele aqui na nossa flor. Aonde vai ficando esses abertinhos aqui, eu gosto de tá passando um pouquinho de cola, tá? Ficando assim. Agora a gente vai começar a colar as nossas camadas, né, pessoal? Aí eu venho, intercalo aqui, ó. E colo a minha segunda camada. Agora eu vou vir e vou colar a minha camada com 3 pétalas, tá? Já colei aqui. Agora eu vou encaixar a minha aqui dentro, ver se vai encaixar perfeito, tá? Aí agora eu vou passar a cola. Passo cola lá embaixo. Pode passar bastante cola, tá, pessoal? E vocês colam aqui intercalando também, tá? Vocês vão enfiar no dedo, agora a gente vai dando uma abertura aqui nas nossas pétalas, tá? Agora a gente vai fechando ela. Ficando assim, perfeita, tá? E agora a gente vai começar a colar aqui as nossas mantinhas de strass e as pérolas, tá bom, pessoal? Agora, pessoal, a gente vai pegar aqui e vai fazer a medida aqui, ó. Se precisar de cortar, a gente vai e tira. A minha eu vou tirar aqui 2 carreirinhas aqui, ó. Dos dois ladinhos, imagino eu. 2 carreirinhas. Primeira coisa que vamos fazer, vamos colar aqui a nossa manta. Passo cola quente. Vou colando de pouquinho em pouquinho, tá? Pra gente encaixar perfeito aqui. Agora aqui, pessoal, a gente vai ver um pedacinho de manta e vai colocar ela aqui, tá? Deixa eu ver a quantidade que eu tenho que cortar. E vamos colar ela aqui, tá? Só de um lado, porque o outro a gente vai colar a florzinha, tá bom? Agora, pessoal, a gente vai começar aqui a tá colando as pérolas. Vai ser 4 carreirinhas aqui que vamos colar. A gente passa cola de silicone, tá? Passei silicone, a gente vai começar aqui a colar nossas pérolas, tá? E vamos fazer aqui as carreirinhas, ó. A gente vai colocar 4 pérolas e vocês vão fazendo isso aqui até o finalzinho. Aqui vocês podem deixar um pedaço, que é onde que a gente vai colar a nossa flor, tá? Então, a gente não vai rumar até no feltro todo, tá bom, pessoal? Vou fazer um pouquinho aqui com vocês e depois eu vou dar uma acelerada no vídeo, tá? E vai fazendo isso aqui até o final.
Com esse espacinho aqui, pessoal, ficou um espacinho aqui de 5,5 pra gente colar a flor. A gente vai vir, vai passar a cola e vai colar ela aqui, tá? Vocês podem passar cola na manta também, tá? E vamos colar a nossa flor aqui em cima. A gente vai apertando aqui nas lateral e depois a gente ajeita, tá bom? Aqui o acabamento ficou perfeito, tá? Vai aparecer no início do vídeo no cabelo da minha filha. Eu coloquei no cabelinho dela. Porta-coque finalizado com sucesso. Aí é só vocês virem amarrar, tá? No cabelinho da criança, fazer o coque e amarrar. Ficando aqui perfeito, tá, meus amores? Se ainda você não for inscrito aqui no canal, se inscreva, deixa aquele like, ativa o sininho para receber todas as notificações, sempre tem novidades aqui no canal, tá? Espero que vocês tenham gostado, tá? Pode ser que uma fita dá diferença com a outra, que até parece que essa outra flor tá maior, mas é porque essa fita aqui é da chinesinha e essa aqui é sinibu pés pontada. Aí dá uma diferença aí na textura da fita, tá bom, meus amores? Deixa aí seu feedback, o que que achou do porta-coque, se vocês querem que eu trago mais ideias aí pra vocês no porta-coque, eu trago, tá, meus amores? É só vocês deixarem aí no comentário, tá bom? Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.